Oi gente, tudo bem? Começando mais um vídeo pra vocês aqui do canal. E o vídeo de hoje é muito especial, bastante esperado e bastante pedido pra vocês. Lá no Instagram, todos os dias eu recebia muitos pedidos pra liberar esse vídeo aqui no canal. Então pessoal, vou compartilhar com vocês um pouquinho de todo o processo, como que foi aí até chegar ao positivo. E também vou responder algumas perguntas que vocês deixaram lá no Instagram pra mim sobre o assunto. Então vamos lá, pessoal, sem muita enrolação, já peço pra vocês deixarem um like nesse vídeo, se inscreverem no canal, caso você ainda não seja inscrito, e de me acompanhar também lá no Instagram. Meu Instagram é @angelaoliveira, eu espero vocês por lá. Vamos lá, pessoal, é uma pergunta que vocês sempre me fazem. Quando eu ganhei um neto, que eu tive um netinho, eu tomava anticoncepcional? E, gente, sim e não, vamos ser bem sinceros. Eu comecei a tomar um anticoncepcional, no qual eu esqueci o nome, mas eu só poderia tomar ele se eu estivesse amamentando. Parei de amamentar e aí eu voltei pro meu anticoncepcional que eu tomava anteriormente mesmo. Só que eu tava tendo muitos, muitos e muitos sintomas ruins, como se eu tivesse grávida. Eu tava com muito enjoo, muitos gases, muita cólica, muito tudo. Tava me sentindo muito inchada, não tava me sentindo bem. E aí eu parei de tomar o remédio, o anticoncepcional. Mas eu me prevenia de outras formas também, né? Então eu tomei ali o anticoncepcional mais ou menos uns 3, 4 meses depois do parto. E depois eu fui me prevenindo de outras formas. Eu sempre, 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 desde quando eu me entendo por gente, eu falava que eu queria ter um filho atrás do outro, pra não ter diferença e também pra crescerem juntos. Porque o que acontece? Eu e minha irmã, nós temos pouco tempo de diferença, porém a minha irmã é especial. Minha mãe só foi arrumar outro irmão pra mim quando eu tava com 11 anos e eu sentia muita falta de um outro irmão que interagisse comigo. Então eu não queria que o netinho ficasse sozinho. Então tanto eu quanto o Paulo também queria muito dar um espaço curto de tempo. Como eu fiz uma cesárea, esse espaço curto de tempo seria um espaço um pouquinho maior. Tem gente que tem um parto normal 3 meses depois engravida, tem gente com cesárea 3 meses depois engravida também. Porém, a gente queria dar um espaçamento maior. Quando o neto completou 8 meses, em fevereiro desse ano, eu e o Paulo decidimos que estava na hora de tentar. E a gente imaginou, assim como na gestação do neto, que seria um processo muito rápido, que parou o remédio, e, né, vamos engravidar, estamos grávidos no próximo mês. Quando eu decidi engravidar, eu estava tomando remédio, eu havia voltado a tomar o remédio, entendeu? Porque as formas que a gente estava usando estavam um pouco inseguras. Eu nem lembro o porquê exato mesmo, mas eu quis voltar com o remédio. Então eu voltei com o remédio e quando foi em fevereiro, eu não tomei mais remédio. E aí foi aonde a gente decidiu que iríamos tentar. E aí a gente tentou fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto. E sabe, todas as formas assim que a gente foi tentando, alguns meses não conseguia ter relação ali na semana fértil, por causa de trabalho, por causa de muitas coisas. E aí alguns meses foram em vão, digamos assim. E os meses que a gente tentava bem assim, sabe, focava naquilo, também não tava dando certo. E aí é onde na cabeça da gente, a gente começa a pensar, nossa... Ainda mais que a gente expõe as coisas aqui na internet, a gente recebe muitas mensagens, tanto boas quanto ruins. E a gente começou a pensar que a gente poderia ter algum problema, né? Que a gente poderia ter... será que a gente não é melhor a gente fazer alguns exames? Isso a gente estava com 6 meses de tentativa, indicado a fazer com 1 ano. E aí a gente ficava, não, mas quando a gente completar 1 ano de tentativas, a gente... vai procurar um médico. Só que a gente não imaginava que a gente ia passar por tudo isso. A gente realmente pensou que seria rápido ali o processo, porque do neto foi rápido. E cada gestação é uma gestação, né? Cada tentativa é uma tentativa. E aí a gente foi levando com muita angústia. Cada negativa era uma tristeza muito grande, porque a gente pensou que seria fácil. A gente tava com as expectativas muito altas. Todo mês eu achava que tava grávida, ansiedade a mil mesmo, a mil, a mil, a mil. E aí quando foi em agosto, eu, no próximo ciclo, que seria em setembro, assistindo alguns vídeos de tentante, que eu comecei a consumir mais esse tipo de conteúdo, porque eu já me considerava uma tentante. Tentante é aquela que, né, está tentando engravidar, independente de ter algum diagnóstico ou não. Porque a pessoa tem o diagnóstico depois de 1 ano, mais ou menos, que ela é indicado a ter uma consulta, né, buscar tratamento, você saber o porquê, o que está acontecendo após 1 ano. Antes disso, a tentante, né, ela já tem esse nome de tentante, porque ela estava tentando. Então eu começava a acompanhar bastante conteúdo disso, e eu vi uma moça aqui no YouTube falando sobre testes de ovulação. Eu falei, gente, será que vale a pena? E aí eu pensei comigo,
eu acho que vale a pena eu investir nesse negócio de teste de ovulação. Fui pesquisar testes de ovulação. Extremamente caro, gente. Aqui na farmácia da minha cidade sai a R$12 um teste. É R$120 uma caixinha com 10. E aí tem de outras marcas onde saía R$8, R$80 a caixinha com 10 testes. E aí, assistindo vídeos de tentantes, eu encontrei uma moça onde ela falava sobre os testes da Famivita, que foi o teste que eu usei. Você, quem assistiu o meu diário de tentante aí do ciclo que eu engravidei, que foi o primeiro diário de tentante, foi onde eu realmente falei: nossa, eu vou comprar esses testes de ovulação, eu vou realmente agora focar nisso e, sabe, buscar o que eu quero. E aí eu pensei: não, vou comprar os testes de ovulação, vou agora produzir esse tipo de conteúdo também, né? Vídeos sobre tentante, mostrando meu ciclo, os diários de tentante, e eu vou buscar aquilo que eu quero, né? A gente sabe que tudo vem de Deus, mas a gente pode buscar ferramentas para acalmar a nossa ansiedade. E o teste de ovulação foi isso pra mim. E aí, gente, eu entrei no site da Famivita e eu já fui assim, esperando ver os preços lá em cima. E quando eu abri o site, já foi um baque com o preço dos produtos. São produtos extremamente acessíveis, gente. Qualquer pessoa que está nessa fase de tentante, eu sei que tentante não mede esforço, né, não mede quantidade, mas a gente sabe que teste de ovulação é um investimento alto, então vale a pena a gente achar algo de qualidade e com preço baixinho. E foi aonde eu resolvi comprar os testes de ovulação da Famivita. Quem me acompanhou viu que eu usei esses testes de ovulação. E aí, pessoal, eu comprei duas caixinhas, no caso 20 tiras. Eu já quis comprar essa quantidade, que eu não sabia muito como usar, mas uma caixinha já é o suficiente para você monitorar o seu ciclo. Então, uma caixinha dessa daqui com 10 tirinhas, você vai, o seu ciclo do mês inteirinho, você vai conseguir controlar por ele, ó. É uma quantidade muito boa. Aqui tem também o papelzinho onde você encontra a forma de fazer, né, como fazer, quando fazer. Próximo dia, após o último dia da menstruação, você já começar fazendo os testes. Eu comecei, se eu não me engano, 2 dias depois e deu certinho. Então, no mês do meu positivo, eu usei sim o teste de ovulação. Além de me trazer confiança, me ajudou muito na questão de ansiedade, sabe? Você saber realmente ali o dia que você tá ovulando. E comigo, gente, deu certinho. Eu já vou adiantar pra vocês, eu tive relação no dia que positivou o meu teste. Positivou, eu tive relação. E após isso, eu só fui ter relação depois que passou o meu período fértil. Então, no dia que positivou, foi realmente o dia que eu engravidei. Assim, que houve ali, né, a concepção, acho que é assim que se fala, porque tem todo o processo ali de fecundação. Mas foi realmente aquele dia aonde eu consegui, digamos que, o meu positivo. E foi certinho, gente. Nossa, isso daqui realmente trouxe uma segurança muito grande pra mim. E pra mim descobrir o meu positivo, sabe o que, que eu usei? Famivita teste de ovulação, tá aqui tudo pra vocês, gente. E eu comprei a caixinha que vem com 5 tiras. E, gente, esse daqui é o teste com maior sensibilidade do mercado. Você não vai encontrar outro, além da Famivita, com sensibilidade maior do que essa. É de 10 mUi. Vocês acreditam que o exame de sangue que eu fiz, a sensibilidade era de 25 mUi? E esse aqui é 10. Então, antes do atraso, eu já pude ver o meu positivo. Quem acompanhou toda a saga aí da minha descoberta, positivou, eu guardei o teste, não, sabe, eu só vi ali, ai, negativo. Mas eu não fiquei triste, porque eu sabia que ia dar positivo aquele mês, que é igual eu falei, eu tava tão esperançosa. E eu pensei comigo: não, esse mês realmente eu vou investir, vou comprar os testes, vou fazer os testes e vai dar certo. Então, eu guardei aquele teste ali negativo, não na esperança, ai, que triste, deu negativo. Não, era naquilo de: tá, no próximo dia, daqui 2 dias, que eu fiz de 2 em 2 dias, vai dar positivo. E já tinha dado positivo, gente. Eu que não vi, só fui me atentar no outro dia. Quem acompanhou aí a saga, né, da descoberta, viu. Então foi esse testezinho aqui que eu descobri a minha gestação. E com os outros de farmácia que eu comprei depois desse, porque eu descobri assim, eu vi, né, o positivo, fiz mais um, deu positivo, e aí acabou da minha caixinha. Mas depois, quando eu comprei os de farmácia mesmo, desses que eu falei pra vocês, com a sensibilidade de 20 mUi, todos deram muito fraquinho, bem perceptível, sabe? Teve um que deu até negativo. Então vou pegar pra vocês e mostrar o meu teste. Olha aqui pra vocês verem, gente, que positivo mais bonito.
aqui espera de 3 a 5 minutos para você observar, né, o seu positivo e poder ler o teste, ter o resultado. Eu fui muito ansiosa, só vi o negativo e guardei. Depois, quando ele foi, passou ali o tempinho, né, necessário, apareceu, mas eu só fui ver dias depois. Aproveitando que eu tô falando aqui dos produtinhos da Fome Vida que me ajudou nesse período de tentante, eles também têm um suplemento alimentar para as tentantes, né? O ginecologista indica que você comece a tomar ácido fólico até 30 dias antes da concepção, né? Eles falam que é bacana, é interessante você fazer isso, porque o ácido fólico ajuda ali na formação do feto, previne várias doenças que podem surgir, porque o ácido fólico, ele auxilia ali, né, na formação do tubo neural do feto na gestação. Então é muito importante, né, o consumo desse tipo de vitamina, gente. Quando eu estava ali no meu período de tentante, eu não sabia dessa informação e não tinha buscado, mas eu queria aproveitar e indicar pra vocês o suplemento da Fome Vita também, que é o Fome Fértil. São 28 comprimidos, são todas as vitaminas importantes que uma tentante precisa consumir. Lembrando que aqui tem a maior quantidade, a quantidade necessária de ácido fólico que você pode, que você deve consumir. E aqui também tem, ó, tô falando aqui, vitaminas BC, B12, C, D, que auxiliam no funcionamento do sistema imune. E é indicado você tomar essas vitaminas até a confirmação da gestação. Quem me assiste aí nos vlogs já viu que eu já mostrei pra vocês que eu tô tomando na minha gestação produtos da Fome Vita também, né, o que é pra gravidinha. Em breve eu mostro pra vocês mais detalhado esses produtos que eu tô tomando também. Então Fome Vita é completo. Enquanto você é tentante, tem Fome Fértil pra você. Quando você é gestante, tem Fome Gesta pra você. Então é completíssimo, todas as vitaminas estão aqui, vocês podem estar entrando no site pra ver toda a tabelinha, levar pro seu ginecologista, pro seu médico. Os meus dois ginecologistas aprovaram os produtos da Fome Vita, falou que é de qualidade excepcional. Então tô indicando pra vocês, porque eu sei que realmente o produto é bom. Se vocês entrarem no Instagram da Fome Vita, eu entrei lá e me surpreendi. Tem várias histórias reais, casos reais de pessoas como eu e você que compartilharam lá no Instagram da Fome Vita suas experiências com os produtos deles. Então caso vocês queiram ver esses relatos, tanto no site eu vi, quanto no Instagram, tem bastante também. E sabe o que eu gostei? É esse daqui, ó, que tanto no Famigesta quanto no Famifert tem, como se fosse um anticoncepcional. É muito fácil, gente, você não se perde, ó, tem todos os dias da semana, e é muito bom que você não vai esquecer nenhum. E, gente, tô tentando conseguir algo muito bacana com a empresa pra vocês. É uma forma de eu... Assim, me ajudou muito. Então eu queria, de alguma forma, poder ajudar vocês. Sei lá, um cupom de desconto, um frete grátis, um brinde. Mas lembrando que o frete, gente, é muito baratinho. Eu paguei R$9,99 de frete, porque minhas compras não chegaram a mais de 100 reais. Acima de 100 reais, você ainda não paga o frete, deu frete grátis. Então, pelo menos essa era a promoção que estava rolando ali no dia. Então eu tô tentando alguma coisinha com a marca pra poder ajudar as minhas seguidoras. Olha, Fome Vita, me nota, nota as minhas seguidoras. Se tudo der certo, eu vou deixar o cupomzinho aqui na tela pra vocês, mas eu imagino que seja Angela10, que eu já tô conversando com a possibilidade, né, com eles, de ter esse cupom. Então, vou deixar aqui pra vocês o cupomzinho pra vocês ganharem descontinho no site da Fome Vita também, vou estar deixando aqui na descrição. Mas o vídeo não acabou, gente, eu tenho bastante perguntinhas pra responder pra vocês sobre sintomas, sobre nidação. Vocês perguntaram também sobre bebê arco-íris, então tem muita coisa pra responder. Fica aí que o vídeo ainda não acabou, prometo que vou ser bem rapidinho agora. Ó, pessoal, vou estar respondendo as perguntinhas pra vocês. Tem nominho, eu tinha separado pra falar os nomes e mandar beijo, mas eu já me estendi demais nesse vídeo, então vou fazer bem rapidinho. Você começou a fazer teste de ovulação com quantos dias? Então, como eu disse pra vocês, os meus testes de ovulações eu pedi assim que minha menstruação desceu. Quando foi, se não me engano, 7 dias corridos, eles já chegaram pra mim, foi muito rápida a entrega. Então eu comecei a fazer o uso dos testes uns 2 dias após a menstruação. Vou estar deixando aqui abaixo também o meu vídeo de diário de tentante do ciclo que eu engravidei pra vocês acompanharem de pertinho como foi. Ângela, você teve nidação antes de descobrir que estava grávida? Não, pessoal, da gravidez do neto eu tive 3 sangramentos, e os 3 sangramentos os médicos falam que é de nidação. E são pequenos sangramentos, né, parecendo uma borrinha de café, outro mais avermelhado. Tive 3 sangramentos. Dessa gestação não tive nenhuma nidação. Não, a nidação ocorreu, é claro, mas eu não houve nenhum sangramento e nenhum corrimento parecido com nidação e tudo mais, mas a nidação houve.
Gente, eu não sei de onde surgiu tanto essas perguntinhas, porque eu não lembro de ter comentado algo que possa induzir a isso, mas teve muitas, muitas assim, a ponto de ter 7, 8 perguntinhas em uma caixinha de pergunta. Ângela, você já perdeu um bebê? Ângela, essa gestação é um bebê arco-íris? Ângela, o neto é um bebê arco-íris? E não, gente, graças ao meu bom Deus, as minhas duas gestações evoluíram, né? Que é a gravidez do neto, hoje tá aqui com 1 ano e 5 meses já, praticamente. E essa agora também, que a gente já acompanhou a gestação. Como vocês podem ver aí nos vlogs, eu gravei todas as ultrassons pra vocês. Então a gravidez evoluiu, estamos aqui já quase entrando no terceiro mês. Quais sintomas já está sentindo? Descobriu positivo quantos dias antes do atraso? Então, gente, os sintomas ali mais no comecinho, vou falar um pouco mais do começo, não de agora, né? Eu tive muitos gases, eu tive muita dor de cabeça, eu tava com um inchaço extremo até por conta dos gases também. Eu estava ficando, sabe, humor mesmo, em questão de muito nervosa, muito estressada, eu tava ficando muito cansada, tudo que eu fazia eu ficava ofegante e com o corpo mole, e eu também tava tendo bastante ânsia de vômito com algumas coisas, não só na parte da manhã, mas independente de cheiro, coisas que eu gostava, eu tava tendo bastante ânsia de vômito. Então esses foram ali os sintomas mais no comecinho. E eu posso dizer que eu descobri a gestação 2 dias antes do atraso, porque meu teste positivou 2 dias antes do atraso. Posso dizer isso? Acho que posso, né, gente? Antes do positivo, você já sentia algum sintoma de gravidez? E sim, gente, como eu falei pra vocês, eu sabia que eu estava grávida naquele ciclo. Mas, gente, sempre fica com o pezinho atrás. E aí, quando vieram alguns sintomas, como muito sono, extremamente cansado, tá? Eu tinha muito sono. Ó, uma das coisas, eu não sabia que eu estava grávida e eu dormia a tarde inteira quando eu ia fazer o neto dormir, isso lá na casa da minha mãe. E segundo, muitos gases. E na gravidez do neto, quem lembra da fotinha lá com um cocôzinho e um bebezinho? Porque na gravidez, antes de eu descobrir a gravidez do neto, na verdade 2 dias antes de eu descobrir, eu tava com a barriga extremamente grande. E aí eu postei no Instagram, sabe? Pessoal chutar, e eu estava tentando naquela época, né, havia um mês que eu estava tentando, e aí o netinho já veio, e dessa vez foi a mesma coisa, muitos gases e aquela barriga enorme, parecia de 5 meses de gestação. É isso, gente, então teve sim sintomas. Aqui no Instagram, gente, tem muitas, muitas, muitas perguntinhas, eu vou responder mais algumas nesse vídeo, mas depois eu vou fazer mais vídeos respondendo, pra tirar todas as dúvidas de vocês, tá bom? Por que você acha que você demorou a engravidar? Então, gente, eu acho que era o momento certo e a hora de Deus. Porque da gravidez do neto foi super rápido, eu não tenho problema algum, não que eu saiba, né? Não que dê tempo de investigar e tudo mais, graças a Deus não deu. Então, estou aqui gravidinha e eu acho que foi realmente um momento de Deus, nada na nossa hora. E a minha oração, gente, era sempre a seguinte: Jesus, eu quero muito, você sabe do desejo do meu coração, você sabe da minha vontade, mas seja feita a sua vontade, eu não quero na minha hora. Na sua hora será o momento certo e o momento ideal. Gente, essa sempre, sempre foi a minha oração. Eu queria, mas eu não queria no meu momento, entendeu? Eu falava assim: Jesus, se você não for me dar agora, pelo menos tira do meu coração essa vontade, que aí a gente acalma um pouco a ansiedade, né? A gente fica um pouco mais leve. Mas Jesus não tirava do meu coração, eu cada mês que passava eu queria mais. E é realmente um processo, né? A gente foi passando ali pelo aquele processo e na hora que veio o positivo foi uma alegria que só. Então eu acho que foi realmente o momento certo e a hora de Deus. Como se sentiu no processo de ser tentante? Então, gente, na gestação do neto eu não me considerei tentante. Eu fiquei ali um ciclo e já no segundo ciclo eu engravidei. Então não me considerei uma tentante. Então o que acontece? Nessa gestação, né, nesse processo de tentante, eu pude sentir o que milhares de mulheres passam. E vou contar pra vocês, é algo muito frustrante. A gente cria muitas expectativas em cima da gente, de nós mesmos, do nosso corpo. Sabe, aquelas expectativas, a cada mês que vem um negativo, elas não são supridas, né? A gente acaba vindo ali aquela frustração. Então é um processo muito desafiador, é um processo que mexe muito com o nosso psicológico. A gente precisa, sabe, estar muito certa daquilo que quer, pra se permanecer forte e não desabar a cada negativo. Então realmente eu me senti assim, sabe, não queria dizer essa palavra inválida, porque não é essa palavra, mas assim, eu me senti nada, entendeu? Eu sentia que era assim, era só Deus, entendeu? Minha vida estava nas mãos de Deus, assim, minha vida, tudo na minha vida já está nas mãos de Deus, mas aquele meu sonho ali estava nas mãos de Deus. Eu realmente me senti incapaz e, sabe, é muito difícil.
Essa mesma seguidora perguntou se eu ficava triste quando os vídeos negativos, e com certeza, acho que toda tentante não sente alívio quando vê um negativo, ela se sente tristeza. Mas ao mesmo tempo a gente já depositar fé no Senhor e bola pra frente, o próximo ciclo tá vindo e assim vai, né? Porque a gente faz o teste ali perto da menstruação, a menstruação desceu, você já tem novas esperanças, já é renovado. É aquilo, no começo da menstruação, tristeza, no último dia, felicidade. Tá vindo um novo ciclo por aí, novas chances e... Então, é isso, gente. Eu acho que é difícil, é triste, mas também a gente sabia que tinha novas possibilidades. Estou tentando o segundo baby faz 3 meses. Quando você namorava, você ficava com as pernas pra cima? Beijos. Não, gente. Vocês me davam bastante essa dica, mas eu nunca fiz isso. Eu acho que seria um pouco estranho. Peraí, amor, peraí, eu não posso tomar banho, não. Peraí. Não, gente, nunca fiz isso. E é estranho, mas todas as vezes, pouquíssimo tempo, eu já levantava e já ia tomar banho e, sabe, agir pra vida ou dormir, não sei. Não, nunca ficava com as pernas pra cima, que o pessoal fala que é mais fácil pra descer, não. Se tivesse de ser, ia ser ali. Você chegou a pensar que teria que procurar ajuda médica ou um especialista? Sim, gente. Chegou um momento onde eu achava que eu tinha algum problema, porque como eu disse, a minha expectativa era muito alta por do neto ter sido rápido, eu imaginava que seria da mesma forma, então eu pensava assim, Jesus, eu tenho que procurar um médico, porque eu não vou engravidar naturalmente. Ou então aconteceu alguma coisa na minha cesárea, eu tinha que ficar encucada com isso. Aconteceu alguma coisa na minha cesárea. Aconteceu alguma coisa nesse parto. Porque, assim, eu passei por várias coisas no parto do neto, né? Então eu pensava, alguma coisa tem de errado. Porque alguma coisa aconteceu ali, porque não é normal. Eu pensava comigo, né? Mas era só um processo que eu tinha que passar pra, no fim, a vitória chegar. Você achava que iria demorar este tempo todo para engravidar? Não, igual eu falei pra vocês, né? Imaginava que seria bem rápido. Teve vontade de desistir por demora e se arrependeu de ter pensado isso quando descobriu a gravidez? Gente, eu não tive vontade de desistir, mas eu pedia pra Deus tirar do meu coração se não fosse da vontade dele. Falava, Jesus, porque eu tenho muita intimidade com Deus nesse ponto, eu sempre converso com Deus e falo, Jesus, se for da tua vontade, coloca no meu coração. E se é algo que eu tô ali crescendo na minha cabeça, eu falo logo com Deus. Eu falo, Jesus, se não for da tua vontade, tira do meu coração. E eu tenho uma experiência muito boa com isso, porque da mesma forma que Deus coloca as coisas no meu coração, Deus tira as coisas do meu coração. Eu acordo, eu durmo pensando que eu quero muito aquilo e eu acordo sem querer mais. Então Deus realmente trabalha de uma forma inacreditável, sabe, nesse sentido comigo. Então eu orava pra Jesus, tira do meu coração, se não for da tua vontade, porque eu não quero ficar sofrendo nisso, eu não quero ficar com tantas expectativas. Mas a cada dia que passava, eu ficava com mais expectativas, e esse mês vai. Por isso, gente, que quando eu tomei, eu tava me sentindo muito confiante, porque eu falava com Deus, esse mês vai. E aí eu comprei os testes de ovulação, falei, agora sim vai ser certeiro. Qual a sua opinião? Você acha que a ansiedade atrapalha a engravidar? Fica ansiosa demais? Gente, sendo bem sincera, eu acho que não. Porque na gravidez do neto, mais ansiosa do que eu tava na gravidez do neto, não existe. A ansiedade dessa gravidez não chegou nem perto da ansiedade da gravidez do neto. Por quê, gente? Porque aqui eu tava vivendo a minha vida enquanto eu estava no processo de tentante. Eu já tinha um filho, eu estava aproveitando, eu não tinha nem tempo, na verdade, de ficar pensando muito. Então, a minha ansiedade aqui era só quando chegava ali no fim do mês, perto da menstruação, pronto. A ansiedade do neto era a ansiedade todo dia, ficar falando. Então, mais ansiosa que na gravidez do neto, engordei também, né? E eu engravidar logo no primeiro ciclo, não, no segundo ciclo, entendeu? Pra mim, foi a prova de que a ansiedade não atrapalha. Não atrapalha mesmo. E muita gente fala assim, ah, você é crente, você tem que ir, você não pode ser ansiosa, entendeu? Ansiedade atrapalha, ansiedade é falta de confiança em Deus. Não, gente, na Bíblia mesmo fala, deposite essas ansiedades aos pés do Senhor. Então, Jesus sabe o quanto somos ansiosos, e o que a gente tem que fazer é depositar. Por isso que eu deposito a minha ansiedade aos pés do Senhor nas minhas orações. Muita gente fala, porque eu recebia muitas, assim, de 200 comentários, 180 era isso. Ah, você tá muito ansiosa, na hora que você esquecer, vem. Na hora que você não estiver pensando nisso, você engravida. Não, gente, não é porque na hora que eu não estiver pensando, é que não é o momento certo, independente de ter ansiedade ou não, é que chega uma hora que a gente desanima. Eu ainda não tinha essa fase de desanimar, porque igual eu falei pra vocês, cada dia ardia mais no meu coração aquele desejo. Mas a hora que você desanima ali é a hora que tinha de acontecer. A questão foi que você desanimou antes de acontecido, né? Então eu creio que não tem muito isso, não. E eu lembro, gente, que eu descobri que eu tava grávida, eu tava recebendo, era tipo assim, uma enxurrada de comentários.
comentários desse jeito. Nossa, desse jeito você não vai engravidar. Nossa, com essa ansiedade você não engravida. Nossa, nisso aqui. Nossa, naquilo outro. Nossa, você não vai engravidar. Nossa, ansiosa demais. Nossa, ansiedade atrapalha. Esquece que você engravida. E eu sabia que eu estava grávida e eu ficava assim por dentro. É no momento de Deus. Eu tava tão feliz, tão radiante, que não tem como ser outro momento. As pessoas falam, ah, você tá querendo antecipar. Não, gente, não tem como antecipar as coisas, não. Entendeu? Nenhuma folha cai de uma árvore se não for permissão de Deus. E a minha oração era sempre, Jesus, o seu momento. Estou ansiosa, eu quero agora, mas eu não quero que você me dê no meu momento. É no momento perfeito, que é o que o Senhor preparou pra mim. Então, gente, tem muitas perguntas. Depois eu respondo mais pra vocês. As do vídeo de hoje são essas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Tirei as dúvidas de vocês, as principais dúvidas. Quem acompanhou meu diário de tentante já sabia. E eu, desde quando eu postei aqueles vídeos, gente, eu venho recebendo muitos, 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 muitos mesmo, gente, feedback de meninas lá no Instagram, falando que depois que viram ali o meu diário de tentante, resolveram comprar Famivita e que umas conseguiram positivo, outras falaram que estavam tomando vitaminas, que estavam fazendo uso, que gostou muito, que achou super barato, que não conhecia a marca, que estava usando um caríssimo e agora vai poder economizar, que tá tentante há 3 anos. Tem uma seguidora que passou esse feedback pra mim, falou que comprou muitas unidades de teste de ovulação, porque ela era tentante há 3 anos e todo mês era uma fortuna em teste de ovulação e agora encontrou a marca, né, a Famivita, pra poder tá adquirindo. Então, nossa, eu fiquei muito feliz em receber relatos assim e eu vi que realmente esse produto não é só eu, não é a minha experiência, é a experiência de milhares de mulheres que conseguiram seu positivo através de Famivita. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esqueça de deixar o like, de se inscreverem aqui no canal caso vocês não sejam inscritos e de me acompanhar também lá no Instagram, que é @angeloliveira. Eu espero vocês por lá, não esqueçam de entrar no site da Famivita, tá aqui abaixo na descrição, e usem o meu cupom de desconto Angela10, ou se for outro, tá aqui abaixo pra vocês também, tá bom? Grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!